pátio do aeroporto de Dourados ficou lotado. Bastou o deputado federal do Rio de Janeiro, Jair Bolsonaro, do PSL, chegar para que centenas de simpatizantes se organizassem e saíssem em carreata pelas principais vias de Dourados. O deputado seguiu à frente da carreata, em cima de um veículo aberto, uma espécie de réplica de um carro desses do Exército. Um forte esquema de segurança foi montado para a visita do deputado à segunda maior cidade de Mato Grosso do Sul. Viaturas das polícias civil, militar e até da guarda municipal deram suporte durante todo o trajeto. Com carros adesivados, motos usando bandeiras do Brasil e até camisetas com a foto e o nome de Bolsonaro, centenas de pessoas participaram da carreata. Ao longo de todo o trajeto, o pré-candidato à presidência da República foi bastante assediado. As pessoas passavam, acenavam, tiravam fotos com o deputado. Os simpatizantes promoveram também um verdadeiro buzinaço. Após percorrer cerca de 30 quilômetros, os simpatizantes de Bolsonaro chegaram ao Sindicato Rural de Dourados, onde o deputado falou com a imprensa e com representantes da classe produtora. Questionado por nossa equipe sobre um dos maiores problemas em Mato Grosso do Sul, o conflito de terras envolvendo índios e fazendeiros, o deputado, conhecido por seu perfil polêmico, disse que o lugar de índio não é em aldeia, e sim na cidade. Se eu assumir, não tem um centímetro quadrado mais para a terra indígena, tá ok? Essa é a minha resposta. Você tem que integrar o índio à sociedade. Eu tive em Roraima vendo os problemas lá. O índio quer energia elétrica, quer um dentista para arrancar o toco de dente lá da boca dele. Ele quer um médico para curar uma doença. Ele quer ver televisão, quer jogar futebol, quer vir no cinema. Ele quer plantar soja também, plantar arroz. Ele quer ser alguém, tá? Então ele precisa disso e não o governo, via ONGs, via FUNAI, muitas vezes, estimular o pessoal a levar o terror ao homem do campo. Falo tanto que o índio é o pobre coitado. Não é assim, né? Nós temos um índio presidente da Bolívia. Por que o nosso índio aqui tem que estar confinado numa terra indígena? Em relação à política, o pré-candidato a presidente do Brasil disse que vai votar contra o projeto da reforma da Previdência. E se eleito, mesmo que não tenha apoio da maioria no Congresso, não vê isso como uma dificuldade, não. Eu não tenho obsessão. Eu tenho o que os outros não têm. Eu tenho o povo comigo e tenho Deus no comando. Ponto final. Se for vontade dele, eu chego. Hoje em dia, eu acho que chego. Se o voto impresso, que é uma lei minha, for realmente aplicado esse ano, é para o primeiro turno.